Sejam bem-vindos a mais um Game Journey de Shenmue 2 aqui no FlexDoc. Quem fala é o Diego e eu estou indo para Former Barracks. Eu nem sei o que é isso, na verdade. Deixa eu dar uma olhada aqui, que eu não lembro nada o que eu tenho que fazer agora nesse episódio. Ó, T-Break Building, go around the back of Great View Building and go past two dinners. Que? Eu não... que eu fiz aqui que eu não lembro mais, velho? Mad, Hangover no Rio, porque eu não lembro o que tem que fazer. Eu lembro... ah, eu tinha que ir pro... olha aqui, ó. Might be some info in Huang's room. Is the wiretapper. T-Break Building 902. Vamos lá pro T-Break Building. Tem porradaria aqui, né? Não, depois eu vou bater nos caras. Agora vamos lá pro T-Break Building, bora. Lembro do T-Break Building ser perto do Dancing Dragon Building. Eu lembro que eu passei de um pra dentro do outro. Ó, Great View Building. T-Break Building deve estar aqui por perto. Os prédios são colados, né? Sabe, sei lá como é que funciona essa coisa louca de ó, Yellow. Caraca, tô perdido. Vou ter que procurar. Cadê o meu mapa? Não tem mapa aqui ainda. Me compra mapa. Deve estar por aqui. Deve ser um dos spreads aqui. Vamos ver. Pra cá é o Ghost Hall Building. Que bonito esse aqui, né, cara? Ó, tem mapa aqui. Será que eu tenho dinheiro pra esse mapa? Vamos comprar. Vamos ver se eu tenho dinheiro, né? A map. Bye. 1000 White Building. I'll need it. Ah, meu Deus. Eu peguei do 1000 White. Ai, meu Deus, cara. Eu gastei os meus últimos trocados nessa bodega. Daqui a pouco eu vou ter que vender Action Figure. Bom. Deixa eu ver. Tem um corredor bizarro aqui, ó. Café Ana. Café Ana. Que diferente. Tomar um café então? Nossa, que local estranho, né? É aberto isso aqui? Dá pra ver o teto? Não dá pra ver o teto. Não, dá pra ver sim. Me ensinaram no último episódio que eu não sabia. Calma, eu fiz merda aqui, ó. Que eu não sabia da... olhar direito pros negócios. Olha aqui, era isso que eu tinha que ter feito aqui, ó. Pra poder tocar a maldita sineta. E eu falando mal de Shenmue, né? Eu sou um filho da mãe, né? É a vida. A ignorância do Diego é uma coisa bem normal nos gameplays. Não sei se vocês perceberam isso ainda. Dark Souls, então, putz. Vamos lá, vamos continuar procurando aqui nosso caminho para o prédio do café. Cara, não sei nem que lugar é este. Parece aqui, deixa eu ver aqui. Agora que eu aprendi a olhar, vou olhar tudo, ó. Eu não consigo nem ler direito. Yellow, red, blá blá. Não é pra cá. Velho, que praça bizarra, né? Olha que legal. Coisa, ó, tem o Moonchild Building. Ele é muito building. Putz, grila. O legal é que assim, eu... tô no meio do jogo, tô no episódio, sei lá, 20 e pouco de Shenmue 2. Só que agora que eu fui pra outra cidade, eu não sei nada. É como, começa um jogo novo aqui, ó. Dancing Dragon Beer. Vou entrar pra cá e vou lá pro T daqui de dentro. Aqui é o Jinsan Building, não é pra cá. Vamos ver pro outro lado. Tem que lembrar, cara, que eu cheguei a entrar nessa porca desse T-Break Building aí. É isso mesmo? Não, eu vou lá pro Jinsan lá. Eu vou tentar ir de andar pra andar nessa bodega. Vamos lá. Vamos pegar do Jinsan. Esse aqui é qual? Olha aí! This is the tea break building. Good. I can look for Huang's room. Haha, garoto, olha só, tá vendo? Dei uma roubada porque eu não lembro. Eu não achei o prédio lá de fora, né? Agora eu tenho que procurar a escadaria daqui ou pelo menos ir de elevador, né? Vamos de elevador. The elevator won't stop on this floor. Que ótimo. Vamos direto então. Eu acho que ele para no terceiro, então no terceiro eu já consigo pegar o elevador. Né? Vamos para subir, né? Vamos subir. Eu odeio quem aperta o elevador, querendo que o elevador desça, aí aperta o botão pra baixo, assim. Já viu isso, pessoal? Que tá errado. O elevador, você tem que mostrar o que você quer fazer. Você quer ir pra cima? Você aperta pra cima, entendeu? Você que não sabe apertar o botão do elevador. Tá bom? Vamos lá. 6, 7, 8, 9. Era no ano andar, não era? Tem que olhar meu papel de novo. Deixa eu olhar meu papel. Não. Ó, 902. Aqui falava o que tinha que fazer, ó. Go around the back of a Great View Building and go past two dinners.
Era isso que eu tinha que fazer. Eu achei que eu tinha que jantar duas vezes. Eu tô muito, sou muito burro, velho. Não, 902, vamos procurar aqui. Aqui é 905. Realmente achei que eu tinha que jantar duas vezes. Eu sou muito retardado. It's pitch black. Oh. No one's here. There's no light. I can't see a thing. Where's the light switch? Atrás de você, viu? Bom, eu tenho a visão que você não tem, né? Olha, eu não vou conseguir apertar agora, mas eu aprendi que eu tenho que olhar o negocinho. Olha lá! Oh, here's the light switch. This'll turn the lights on. Muito obrigado a todos vocês que responderam pacientemente que eu era um burro e não sabia o que eu tava fazendo no jogo. Ha! Liguei a luz, agora eu consigo enxergar tudo, né? O que que eu consigo ver aqui? Cara, eu não sei exatamente o que eu tô procurando, na verdade, né? Esse cara é um wiretapper. Wiretapper não é aqueles caras que fazem, tipo, escuta, botam escuta no... nas coisas? Botam, tipo, grampeia telefone dos outros? Não sei. Ah, bom, vamos continuar procurando. Olha que fotos, ó. Nothing to do with me. Tá. Tira, para de olhar pra aí, então. E aqui tem o quê? Tem um cigarro. Tem umas fotos aqui. Sai da visão, isso. Vamos ver se tem alguma. Vamos ver o que tem no armário aqui. Tem o maior cara que dá pra fazer alguma coisa no armário. Tá ruim de enxergar? Aqueles mais fanáticos pro Shenmue que já jogaram o jogo devem estar falando assim. I should look for it elsewhere. Olha só, não é isso aqui. Eu tenho que procurar na parede então, né? Ali tem o quê? There must be a clue. Ah, é? Isso é uma pista? Ou não, né? Eu acho que ele tá falando que deve ter alguma pista, só ele não sabe o quê. Ó, tem uma ali. Então, qual tá falando os mais fanáticos pro Shenmue e devem estar me xingando, falando: Nossa, moleque, tá jogando o jogo todo errado. Achei He's alguma one call. coisa. Não. Tá fogo. A tape Aqui! recorder. I got it. He recorded the information using this. There must be a cassette tape somewhere. Não tá na máquina, não? Vou continuar olhando. Eu tenho que procurar um cassete. Falei cassete, hein? Tá, vamos olhar de novo. Vamos olhar pra cá. Não, cara. Ó, tem um posto ali de mulher seminua. Aqui A não. wiretap. Aham! Só isso que você tem a dizer, viu? Tá difícil. Como eu falei, eu não sei nem o que eu tô procurando. Ahá! Que é isso? This is. É um microfone? Parece, né? This is a microphone. It's so small. Ah, a concealed microphone. Eu só olho para as coisas, não pega nada. Por que você está futucando isso então? Tá. Se você não vai pegar, fecha o negocinho e isso. E vamos procurar outra gaveta, vamos lá. Essa gaveta não, Rio, Jesus do céu. Ah, Rio, esse Rio. Para, Rio! Eu olhei pra outra gaveta! Oh, consegui abrir outra gaveta. Não tem cacete Isn't aqui. there anything else? Vamos pra gaveta de cima. Gaveta de cima. Se eu botar pra cima ele não sobe, não? Não, eu tenho que olhar pra outra gaveta. Ele só tá olhando pra gaveta de baixo. Porra! Dá pra abrir essas gavetas também. Nothing to do with me. Nossa, velho, muita gaveta pra abrir, eu tenho que olhar direitinho. Eu devo estar fazendo alguma coisa errada. Que é impossível. Olha só, tá preso nessa gaveta. Ai, que saco. Se eu pressiono B, eu consigo uma visão, tipo, livre do negócio. Ai, caraca! Tá melhor, tô aprendendo. Opa, achei alguma coisa. This is a wiretap. This was used for eavesdropping. Não era exatamente isso que você estava procurando, não? Ok. Cara, eu tô achando tudo, menos o que eu tô querendo. Eu tô querendo na fita, só isso. Fecha a gaveta, fecha. Não, que Jesus, essa porra. Oh, um monte de fita, VHS. What are these documents? Parecia VHS. Sai, sai.
Agora que eu tô menos burro como controla a câmera, deixa eu ver se eu consigo abrir as outras gavetas, né? Ah, a gaveta de cima. Que é isso? Olha só. Mas eu não queria exatamente isso, você sabe, né? Pronto, deve estar aqui. Que é isso aí? Is there a clue somewhere? Não. Deve estar na última gaveta que eu não futuquei ainda, que é a gaveta de baixo, né? Apesar de que tem essa caixa aqui também, né, que eu não futuquei. O que tem aí dentro? Nothing to do with me. Nada. E a última gaveta, vamos lá. Oh, mas também não tá aqui. I should look for it elsewhere. Caraca. Ahá, o armário. Não abriu o armário até agora. Is there a clue somewhere? Não. Sai, sai. Nossa, o cara só tem suco de laranja, there garrafa. Must be a clue. E um sushi ali. Cara, eu não juro pra vocês, não sei onde é que tá esse negócio, não. Olhei em tudo que eu podia olhar aqui. Tem um lixo aqui também, né? Não! E esse lixo aqui, será que tem alguma coisa? Is there a clue somewhere? Tira aí. Ahá! Cassette tapes in the trash can? Could be a clue leading to Young Da's zoo on these tapes. I should go back to Ren's hideout. Com uma lata de fita. E eu com... Nem pra botar na sacola, ele trouxe um lixeiro. What the hell is that? I found them in Wong's room. And? I'm going to listen for clues. All of them? Yeah. Whatever. Oh man, what a bother. Lembrando, né, gente, esse jogo passa em 1980 e pouco, então... Fita cassete era bem normal nessa época, tá? Look. I'm lending you my hideout and the tape recorder for my share of the loot. Don't get the wrong idea. Contanto que não seja eu que tenho que testar fita a fita. Lá vai, foi mais uma. Essa também não era. É, daí fica taxa, hein? Também não. É sempre a última, né? A última é sacanagem, né, Rio? Pelo menos que seja a penúltima, mas acho que não tinha nada, na verdade. Sério, tá na última. Que clichê. So much trouble, and not a single clue. Não reclama, Ren. Você ficou dormindo aí? Last of the tapes. Ah, eu que tenho que apertar. Vamos dar play então. Nossa, que nostálgico isso. Dá uma corridinha aí. Dá play. Para! Vamos dar corrida, que eu não tô entendendo nada. Tá bom, para. Isso. Também não. Dá corrida aí. Shut up! This is no noodle shop!
Earth comrade. Who is this? Don't you recognize my voice, Guizan? Joy. What's the idea of suddenly calling me like this? Nothing, really. I just wanted to hear your voice. You must have some good news. Is that about a new boyfriend? No way! What are you talking about? You're so honest. You're getting the wrong idea. I just met this interesting Japanese guy, that's all. Interesting Japanese guy? Yeah, he's really serious, and he's like a samurai. A samurai? What's the matter? You sound solemn. It's nothing. I knew someone like that. Really? What was he like? Oh, excuse me. I have a guest. You sound busy as usual. If I weren't busy, I wouldn't be able to stay in Japan. Sorry for interrupting your business. Say hello to Uncle Chen for me. I will. Did you find Wandazu? I found a very nice toy to play with. I'm asking you, did you find Zu? Not yet. What? But I got one of his men. Got one! One of his men? Did you get information on Zu's whereabouts? Master Danyu, you're always in too much of a rush. I'm going to have some fun and make this guy talk. Talk! Alright, I'll leave it to you. But there isn't much time. Don't you worry. Trust me. Trust me! I'll make the guy spill his guts. What the fuck, velho? Tinha um pássaro no fundo. Toca aí. One of his men. Did you get information on Zu's whereabouts? Master Danyu, you're always in too much of a rush. I'm going to have some fun and make this guy talk. Talk! Alright, I'll leave it to you. But there isn't much time. Don't you worry. Trust me. Trust me! Yuan got a hold of Zu's associate. Yuan? Doesn't sound good. But Danyu doesn't know yet where Zu is. I'll find Yuan. It'll be too late if the guy spills the beans. There's no time to waste. We'll split up and search for Yuan. Bora lá. Eu não tenho nem ideia de onde é que tá esse Yuan. Mas eu acho que vocês só vão descobrir também no próximo episódio do nosso Game Jam de Shenmue 2. Essa nossa última pista, meu Deus, eu tô bem no iniciozinho mesmo, o esconderijo do outro cara, né? Eu nem tinha percebido. Mas enfim, esse episódio termina por aqui. Se você curtiu, dê um joinha e favorito, se não tá no canal, se inscreva. E no próximo episódio vamos encontrar o Yuan. Opa, ou não? Me? Come listen to one song. Ah, não. Eu vou ouvir. Alright then. I'd like to hear a tune. Now... Música pra acabar o episódio. Gostaram? By the way, you were in a hurry. I'm looking for a woman named Yuan. Well, as you can tell, I cannot see. Putz, nem percebi. Pior que eu não percebi mesmo. Really? I'm blind, but the winds or the sounds may tell me what you need to know. Sounds? There was a sound of a bell on the tape. Thank you very much.
Do you know a place nearby where you can hear the ringing of a bell? I have heard a bell ring in the Moonchild building. The Moonchild building. All right. Thank you. Ah, que bonito. Ganhei a dica do ceguinho. Ok, para Moonchild building no próximo episódio. Até mais! Esse vídeo acabou por aqui, então se você curtiu, dê um joinha e adicione aos favoritos se você quiser ajudar na divulgação. Conheça um pouco mais do nosso trabalho em www.fenixdao.com.br.